Tá merda, mano. É só eu entrar. O cara convida. Ô, filho, vem pra minha sala. Tá mandando você comer doce, Miguel? Essas horas? Que ventinho gostoso que tá aqui. Oh, meu Deus. Tá fazendo live? Por quê? Quase que eu tava de roupa aqui. Você não pergunta? Travando toda essa sala aí. Entra na sala, fi. Acende a luz. Sem mic também. Entrando no final, tive que fechar o jogo. Caralho, demora da porra, mano. O jogo não tava indo, cara. Joga fora esse videogame aí, cara. Se liga, filho. Esse é seu PC cheio de vírus aí. Ai. Cadê os caras pra Ué, jogar? e não faz transmissão não, porque ó, senão vou ser cancelado igual o Rodriguinho. Sabe que eu falo besteira. Tô na live, viu? Fala abaixo. Ei, irmão, posso te falar? Ah. Você não tem vergonha do que aconteceu ontem, não? Ah, pronto, começou com a choradeira também. Sabia que você era com o São Paulino, não, mano. Nossa, mano, mas. Não, mas ontem foi estranho. O quê? Foi o quê, viado? Fala pra mim. O que aconteceu? Vai, só pra me contrariar. Vai. Se for o caso, eu vou falar a verdade. Ixi, até caiu. E aí, meu amiguinho? Só conteúdo? Só pensa em conteúdo, esse computador. Eu vi você onde você saiu, que o Lucas não.
curte, compartilha. Hein, Rubens? Oi? Cadê? Fala aí o que aconteceu, o que ele roubou? São Paulo ontem, fala. Não, viado. Não, não é que roubou, mas aconteceu alguma coisa estranha lá. Não. Apareceu o jogo do o juiz do Santander e Corinthians, irmão. Não tinha como não. Tá, tá, porra. Essa mas por quê? De palmeirense foi ligeira, falou o quê? Não vamos deixar mais o comando na mão do Corinthians nem fudendo. Não, mas assiste a parte de televisão lá pra quê? Porque se eu tô no estádio, eu pago o ingresso pra ver aquilo ali, eu tinha ido lá bater no juiz, ah, eu tinha invadido o campo. Mas foi o quê? Ô louco, que isso? Ah, para, viado. Eu acho mesmo que ele não deu. Era pra ter expulsado. Ah, pensei que você ia falar que não era. Não, era pra ter expulsado. Mas oxe, isso aí não muda o jogo não, parça. Não quer dizer que o São Paulo ia ganhar. Com um a menos. Não. Não. Fora de casa, tá com um a menos. Você tá achando que o Palmeiras é o Corinthians? Que joga sem goleiro? Ah, é. Acabou que empata? O Palmeiras jogou com menos dois, Sil. Empatou na semifinal da Libertadores. Esqueceu já? Isso aí? Isso aí você esqueceu, né? Isso aí você não lembra. Ah, tá. Nada a ver não, parça. Não, foi com o moleque que falou, você deu sorte. Falei, não, deu sorte por quê? O juiz ajudou vocês, senão vocês tinham perdido. Falei, qual gol que anulou errado? Qual pênalti que não deu? Vai falar que aquele do Luciano foi pênalti. Aí ele falou, não foi pênalti, não, mas é expulsão. O Luciano não foi, não. Aí eu falei, viado, tá bom. Falei, tá bom, viado, tá bom. Só que isso aí não muda nada, não quer dizer que você vai ganhar. Parece que eu tô no seu servidor, mano. Tô mó ligado. Meu carinha não quer nem. Que vocês se fuderam lá naquela Copa do Brasil também. Saiu barato, mas tá ligado, né, irmão? É. Não, os caras, eles só lembram das coisas deles. Os caras não lembram as coisas que eles roubou. Tá ligado? Eu mesmo achei que não foi pênalti no Luciano. Será que o Piqueires, ele nem dá o bote, caralho. O Luciano coloca... Ele sentiu atrás, ele foi. Mas e tanto, ó, você sabe que o Luciano é chorão, né? É. Ele ia ficar caído umas meia hora, caralho. Ele sabe que não foi pênalti. Luciano, parece ser chorão, caralho. Vem, frango. Eu vou te matar de novo. Também não fez muita coisa pra criar. É igual o cara me marcou no Instagram lá pelos lances do Ramos no jogo. Falei, ô, vai tomar no cu, não acredito que você tá me marcando pra isso não, puto. Não, e o pior que ele deu tipo um toquinho, olhou pro lado, o carinha do lado. Se fosse uma enfiada de bola, não, é foda. Ô, vou falar pra você. Palmeiras entregou o gol, cara aí. Palmeiras ramelou. Não, na boa. É o Everton tá igual o Cássio, cara. Mas São Paulo, viado, quando ganha é muito chato, mano. São Paulo não é. Ei, chega aí, Rubens. Tem cara aqui. Joga essa caixa e abre aqui no canto, você manda São. Pera aí, chega aí. Aí embaixo, Rubens. Tem outro. Onde? Não é os caras falando. Vamos junto.
Vem junto, vem junto. De mão dada. De mão dada. Como é que sobe aí, meu pai? Rubens, fica comigo, Rubens. Tô indo, pera, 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 pera. Oh, meu Deus. Tô indo, tô indo. Fala. Correu, ele correu. Aqui, ó. Mina de supressão inimiga destruída. Tem uma caixa de armamento chegando. Vamos lá. Aqui embaixo, ó. Opa. Ah, tinha dois. Tem um caindo aí, ó. Caixa. Nossa, Rubens, os caras veio os dois, os três, junto. Quase que eu matei os três, mano. Você acredita? Tá atrás do banco de jornal aqui, ô Lucas. Alguém abriu uma caixa aqui. Comigo, Luquinha. De 12, safado. Cadê você, caixa, vida? Eu não fui, tô de loadout. Cara comigo. Corre, tem reforço chegando. Vai embora, turma, vai embora, vai embora, vai embora. Alvo abatido, marcando o resto dele. Tem inimigo, esquece isso. No cu. Vem não, Luca. Solicitando morteiro, posição marcada. Ô, se quiser cair aqui no seu loot. Cara aqui comigo. Comigo. Ah, me stunaram. Me stunaram. É, Vini, dá não, tem que carregar os caras aqui, Vini. O bagulho tá louco. Nossa, não fala assim não, seu filho da puta, na live, viu? Matar, Rubão, matar aí, ó. Aí é foda, hein? Aí é foda, hein? Vai sugar, cara.
Nossa, tava lentão, mano. Parecia que eu tava. O jogo pra... Um delay. Já tá editando os conteúdos. Ih, para. É uma máquina. É uma máquina de conteúdo. Esse cara aí, cê é louco. Já ouviu falar no John Vlogs? É igual, cara aí. Cê é louco, John Vlogs fica pra trás, fi. Aí bota a coitada da avó pra trabalhar, viu? Agora meu mapa, caralho. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Essa foi por pouco. Soldado inimigo chegado. E conteúdo? Fala comigo. O Cão tava aqui falando, cara, que foi em choque ontem que São Paulo jogou pra caralho. Né? Ele sabe que jogou. Teve o áudio vazado, né? Como foi? Você viu, né? Você não, falar e, nada, ele, né? E ele confessou, ele falou pior que foi pênalti mesmo no Luciano e era pra ter expulsado. E falou que, ó. Nem foi pênalti no Murilo. Se tivesse expulsado, o Palmeiras ia se fuder. Nem foi pênalti no Murilo, pênalti no Luciano, era pra ter expulsado. Tem que roubar mesmo. Eu quero que se lasque. Não quero saber não. Ei, você viu a comissão técnica do Palmeiras? Tudo rindo das caras dos caras, bravo. Mas você sabe o que é isso aí? Você sabe o que é isso aí? Você quer que eu fale com isso aí? É dor de cotovelo, pai. Do Caio Paulista ter vindo pro Palmeiras. Os caras ficam como? Os caras nunca brigou com nada. Depois que o Caio Paulista foi, pai, já era. Oxi. Os caras falaram que ia até mudar de lugar lá. A Barra Funda lá na... Oxi, não é um do lado do outro? Palmeiras e São Paulo? Os caras falaram que ia se mudar, cara. Não, não, não. Tem cara? É o cara lá? Vamos lá ver, né? Tá fechado aqui. Então tem cara. Acho que tem cara por aqui. Ah, tem cara aqui embaixo. Eles mobilizaram
cara deu risada na cara dos caras. Deu risada, cara, da cara dos caras, os caras tretando. Caleri vermelho, todo bravo. E os português? E os português falando, esses caras são uns otários. Chorando. Se eles catam agora o português lá cheio de ódio do Coringão, nossa, o São Paulo ia entrar na roça, filho. Roça de quê, filho? Ô Rubens, sem maldade. Esse time de vocês não ganha de ninguém. Não acha que nós tá morto, não. Pai, olha, até na Copa. Porra, Lucas, Palmeiras é time, é foda, viu? Morreu! O Gal viu o primeiro título de São Paulo com 2 anos, depois nunca mais viu nada. Ó, tem cara aqui comigo, mano. Ai, ai, ai. Trabalhava no banco, carai. Sua avó não trabalhava no banco, Gal? É nada. Ai, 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 ai. Esse Gal é foda, viu, mano? Falei, tem cara comigo. Tem um só, Lucão? Eu tinha matado um. Agora deve ter voltado. Aqui, ó, a vida, velho. Você vai remobilizar. Guardião inimigo ativo. Muito bem, seu esquadrão tá na zona segura. Cancela isso. Indo pra lá, alvo marcado. Seu colega tá remobilizado. Tem logo um aqui, Rubens, ó. Tá fora, cara, tá fora ele. Entrou agora. Tá lá no muro deitado. Tem reforço chegando na área. Ah, tô meio de outro cara. Você entendeu, Lucão? O cara não pode ir pra não, São Paulo, caralho. Vai pro inferno, mané! Boa caçada. Entrega de armamento seguindo pra ele. Vai chegar no Brasileirão lá, vão tomar só amasso com esse técnico fraco deles. Vai mesmo. Tem cara aqui. Baixa confirmada, já achei o resto dele. Morreu de morte morrida. Vou aqui finalizar ele. Ah, tem outro. Ah, tinha outro cara, nem vi, mano. Só tem um mosquitão, vamos ver se vai. Ixi, mosquitão. Ixi, São Paulino é foda. Dá pra jogar com o São Paulino, não, cara. Calma, Morumbis, calma. Morumbis é foda. Nossa, muito gay, mano. Mais dinheiro pra nós. Vocês não tem dinheiro? Ô, vocês tá devendo o carcereiro lá, filho. Tá
pagando por pensão pro Daniel Alves. É. Mano, minha arma tá lenta, mano. Ô Lucas, e os caras que... Não, é foda, né? Seleção quando assume, os caras é foda. Quando começou a falar dos goleiros, eu já tirei da convocação. Falei, não, não pode não, pô. Quem é Pablo Maia? Quem é Rafael, meu Deus? Eita! Olha o cara bem aqui escondido, mano. Ai, filho da mãe. Devia ser o Cássio, né? Um jogador desse mão de alface aí do São Paulo. Um cover aí que eu vou na caixa. Nunca. Pensei que era o. Você acha esse goleiro do São Paulo bom? É, eu tenho certeza que ele. Ah, que ele tá, tenho certeza que ele batia no Popó. Aquele soco que ele deu lá no Murilo. Cê é louco. Certeza. Oxi, oxi. Mano, não sei o que tá acontecendo. Não, meu cara, tá. Cheio de volante, chamar Pablo Maia é brincadeira, Lucas. Ai, ai, tem um cara me mirando. Eu sou mais um Moscardo do Corinthians. Maluca. Com o pé quebrado. Acerta no time, maluco. Não sei onde. Ali, ó. Achei ele. Ai, ai. Cara ali, ó. Derrubei um ali em cima. Aonde? No verde? É. Tem coletivo? Mano, tem muito cara aqui, mano. Tenho nada, tô atrás de um. Mas tem que ir lá na caixa, lá na hora pra pegar sem pegar a arma, viado. Ressurgência quase acabando. Vai valer a pena. Um cara aqui comigo. Aqui, ó. Dois. Tem colete, mano. Vai tomar no cu. É com você, soldado. Vai com tudo. De ideia de palhaço de ir na caixa. Eliminado. Usa uma passagem pra achar o resto deles. Eita! Finalizar. Ixi, segura, Rubis. Mano, será que porra que eu fiz aqui ontem, mexendo? Atrás! Atrás! Corre! Pula! Pula! Cai na água! Cai na água! Ó o gás! Abaixa! Ah, maluco! Você é o pai! Você é o monstro, pai! Ai, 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 ai! A emergência já era! Tem mais segunda chance! Moiou, hein? Meu time. Gá, vem cá, Gá. Tem loot aqui, ó. Vai, tem cara aqui. Tem cara aqui. Pega, entra. Aqui, Gá. Mata, Gá. É, mano.
Ah, você morreu? Ah, Rubens, boa. Ele tava miradão. Mano, a arma do cara é mó estranha, mano. A mina nem se mexe. Né? Cheguei pra salvar, né? Mas não deu pra salvar. Tem um mercado aí do lado dele. Vai com ele. Boa. Tem loot aí onde você está? Tinha, mas nós tivemos que sair por causa do gás. Tem um cara aqui, Rubens. Segura no gás, Rubens. Comigo. Ó, achei meu. Ah, não, mentira, cara. Boa. Tem pizza? Tá, o bagulho tá louco. Abre as caixas, viado. Pega calma, dinheiro, calma, calma. Calma. Onde ela vai cair agora? Fudeu. Dá pra lutar? Você tá no pão? Não cai com o pão, cai com o pão assim. Que preso, mano. Ai. Os caras não deixam cair, não. Fiquei preso. Morri pro gás. Ah, tá logo uma mina, o cara deixou. Ai. Não valorizou essa volta não, mano. Não, os caras miradão, velho. Nossa, quem entrou? Meu Deus. O melhor. O melhor entrou. Entrou o cara que vai assistir futebol de terça e sábado. O cara vai pegar pesado, mano, com o cara. Não é que o cara quis me zoar porque o Corinthians foi eliminado, eu tô puto com ele. Pode não, pô. Santista é tiração, é o fim do mundo. Dele com fone. A mulher dele não deixa. Você acha que deixa?
então, os caras é só a panela. Não chama pra jogar. Desse jeito. Não é só chama quem joga. Os caras nem perguntam, pode jogar, já vem a panela feita. Você não tem internet pra isso, carai? O filho da puta tá lá na Europa e tá jogando e não chama pra jogar, desgraçado. Ninguém gosta de jogar com você não, Chiriboy. O outro largou o Tico Teco pra jogar. E você que não entra mais? É, o cara não entra, a mulher não deixa e o cara quer ficar dando palpite. É foda. Coitado. Aqui é o que manda, que ela tá ali mexendo na panela, tá aqui. Morar mande. Vejo vocês do outro lado. Cheguei do serviço e falei, ó, hoje eu vou jogar com a rapaziada. Sobreviva pra remobilizar o moleque aqui. No máximo, ela levando o frejar. Aí ela falou bem assim. Tá bom. Meu homem. Até ela riu, caralho. Ela sabe que o maridão tá gordo do caralho. Então você não, bestão. Tá aí. Tá aí ralando que nem um desgraçado e sua mãe. Eu mandei uma cheia dele da porra. É, mano, só foi ele entrar, só morre, já é. Cala a boca. Ô, não está na. Tem cara aí, Acho que tem cara aqui. Boa. O velho do Shannerbox tá na orelha. Ô, louco, que isso. Uma caixa já foi. Faltam duas. Vocês entram nem deu um salve, nem chamou, filhos da puta. Ah, ô, vai tomar no seu cu. Quando dá salve, você não entra, não, ô, pau no cu. Tem cara aqui. Comigo. Cuidado aí, viu, Guilherme? Que é live. Ó, o cara aqui! Mano, quebrei esse cara. O cara que morre. Tem dois. Porra, Lucão. Hã? Louco, você tá fazendo live, é o cara que mais morre. É foda. Mãe. Vou nem discutir. Tô, peraí. Nas costas, mano. Tem outro deitado, gato. Tá deitado aí, ó. Na frente do rapel. Tem reforço chegando na área. Quebrei colete aqui, ó. Ai. Quebrou colete, Lucas. É, esse cara tá. Todo mundo atirando em mim ao mesmo tempo. Aqui, cara. Vocês. É foda. Fez o que, Orelha? Mano, caralho, mano. Sem arma, mano. Só pegou arma velha, mano.
cara aí em cima, Gá. Aqui, aqui, aqui. Sem colete, viu? Na caixa tem, na caixa tem. Dois bestão. Dois de colete. Esse jogo não tem, parece. Né? Ai, tá foda, hein? Ai, caí pra morte. Cê é louco, parceiro? Eu carregar vocês? Jamais. Ó, conversando. Qualquer dia entra com o Vini aí pra dar umas balas, pai. Só não gostei desse nome aí, tricolor, aí é foda, pai. É os telespectadores, meu patrão. Não dá, né? Quando vê as play. Ai, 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 muito tiro. Por isso que a gente não ganha. O cara quer saber de fama, aí é foda. Mano, não consegui nem pegar a caixa ainda, viado. Tá vendo? Já é consolidado. É o cunhado dele que tá comentando lá os bagulho lá, ele fica aí falando. Porra. É assim que começa, pai. A inveja, pai, a inveja é foda. Sempre tem o recalque. Aí os caras pegam pesado, hein. Ou, é sério, cara aí. Vamos pegar e vamos comprar uma caixa, mano. Tô cansado de morrer, mano. Não, quando o Guilherme entra desanda tudo, mano. O bagulho tá louco. Que isso? Nós tava chegando ficando em terceiro. Você entendeu? Vai vencer isso aqui, ô, seus otários. Tá dormindo no local. Ó, o cara aqui, ó. Ah, é difícil com o cara, ó. Ainda morreu pra mim, ai, fraco. Um tiro aqui, ó. Ai. Ai, tomei. Esse cara aí na frente aí, ó. Mano, vamos até nós cansar, pai. Daqui a pouco eu entro aí. Vou dar umas balas aí. Caralho, será que dá tempo de eu pegar meu loadout? Tem cara lá, né? Tem cara lá marcando, mano. Ai, foda. Desce aqui, desce. A liquidação tá ativa. Preços da estação de compra ajustados. Cadê o time? Tá todo mundo morto, meu Deus. Pra cair junto. Olha aí, a caixa tá 5 mil. Vamos cair no mercado aqui, pô. Seu colega tá remobilizando. Marca o mercado aí. Perde lá o que tem rápido. Olha o tanto de cara ali. Eu tenho um escutão. Pô, o Gai, ele é louco, mano. Tão batendo panela aí, ó. Mano, os caras estão na minha caçada aqui, carai. Ó, dinheiro na loja. Nossa, agora tem que essa boa espanha dele. Dinheiro louco. Ah, outro cara aqui. Não pode falar. Muito cara aqui, mano. Ô, Guilherme, pega aqui, ó. Guilherme,
Boa, comprar a caixa, caralho. Fizeram uma. Pega a caixa de munição ali, Guilherme. Nossa, mano, olha o tanto de cara. Nossa senhora. Pelo amor de Deus. Olha o cara subindo, Rubens. Olha, subiu aqui, ó. Nossa, mano, mentira, mentira. Mentira, mentira, mentira. Que esse cara não morreu. Muito, mentira. Mas vale a pena. Ainda tem 5 esquadrões ativos na O. Cara, subiu tudo o escopinho, né? Mano, vem pra dentro, vem pra dentro. Não dá, não. Ah, porra, tá estralando. Alguém, caralho. Ah, nossa, mano. Mano, esse Guilherme é muito idiota, mano. Bora, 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 bora. Lucas. Ai, meu Deus, que time de merda, mano. Meu Deus. Nossa, mano, o Rubens ainda manda fechar a porta bem na hora. Tomando fumo. Mano, tinha um cara bem ali. Só tô dinheiro aí pro lugar me comprar. Eu vou comprar aí com aí, ó, cara. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Olha que filha da puta. Nossa, esse Guilherme é muito otário, mano. Ué, você não tá aqui pra comprar, não? A gente comprar. Já comprou, filho. Eita, lisado, olha. É melhor seguir pra zona segura. Ela ainda tá muito longe. Não sai. Nossa. Sim, tem cara embaixo aí. Vocês conseguiram vir? Boa. Ah, comigo! Mano, bagacei dois caras, mano. Ah! Caralho. O bagulho tá louco, Vini. O bagulho tá louco. Comprou aí? Nossa, caralho, que horrível. Ele pulou na minha frente. Tô nada, parceiro. Você é louco. Meu Deus, velho. Vai, Guilherme. Ixi, eu parar de trabalhar. Vai, filho. Gasta esses um e pouco lá. E aonde? Ô, oh, vai na esquerda, na esquerda. Tem meu loadout, me. Na esquerda aí, ó. Isso. Mais papado, mais papado. Aí, meu loadout aí, ó. Fui. Abre a caixa. Passa colete. Passa colete. Máscara dourada, máscara dourada. Segura! Um otário, olha lá, ó. O mais tapado. Meu Deus! Meu Deus, mano. É ruim demais, mano. Pelo amor de Deus, caralho. Dá não, mano. Desse jeito. Duas orelhas desse tamanho pra aquele. Filha da puta. Caralho, pode que não. Que zica, hein? Esse meu Deus, Deus do céu. Pelo amor de Deus, caralho. Tá pegando um muro. Tá pegando um muro.
com o bolho que nós tá em live. Rapaz, tira o microfone, meu amigo. Se equipa rápido, a coisa vai ficar feia. Cada vez já ficou duro. Só que a luz ficou meio boa, né? Ela ficou boa. Que isso, cara? Que papo é esse, Willy? Papo de que tá duro, né? É o feijão, seu otário. E você? Você é otário, cara. É, bagulho quarto, você tá aí na boquinha, é duro, aí é foda. Aí, você vê quando o cara é mimado, quando ele fala assim, se ficar zoando, eu vou sair. Não, é, o gato tá na partida, os caras não aceitam o bullying, aí é foda. Tô vendo uma aqui. Ô, gato, cala a boca, cara. É, mano. Algo abatido. Então tava imitando o nosso amigo Estopim. Imitando, né, seu canal? O Estopim, quando eu usei a cadeira dele, ele pegou o muro e ele ficou um ano sem jogar. Um ano não. Um ano sim. Ficou um ano sem jogar. Se liga. Aí o Gá virou Chico Teco com a vovó aí. Ô Guilherme, é que você aí... não viu o Gá no FIFA, caralho. Se você vê esse cara no FIFA, meu Deus. Ô Gá, você tem um 24 aí? Tem não. Ai. Ele não tem tempo pra isso não. Pensa. Ah, é verdade. Mas que me irrita muito na Fernanda, que todo o VT dela ela tá dentro do gnomo, né? Ele só joga isso daqui por causa do Lucas. Certeza. É, só porque o Lucas faz live. Você chama ele pra jogar, ele não joga não. Só porque o Lucas faz live, ele quer ficar famoso nas coisas do Lucas. É, ele vai na fama, ele é pilantra agora. É. É assim, o mundo da fama é obscuro. Você não vê o Rodriguinho? Vai igualzinho, pô. Eu louco. Cacete. Foi de boa. Porra, eu não tô bem mesmo. Baixa confirmada. Já achei o resto dele. Que isso? Aí, aqui atrás, esquerda. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. É verdade, senão o cara vai dar só pra morrer, né? É, ele quer ficar armado. Tem que aprender mesmo, isso é muito ruim. Vai pegar ele. Os caras estão em cima ou embaixo? Vamos ver só aqui embaixo, aqui, ó. Ah, quase tô morrendo ainda pra ele. Granada. Ó, tem cara ali, hein? Não.
Achei meu loadout e agora dá pra dar uma brincada. Comigo, Gá. Deitadinho aqui. Nossa, matou todo mundo. Não, tá cara em cima. Vai pra onde? Os outros são pra cá, ó. Tô tudo aqui na ponta aqui. Calma que eu vou te achar. Tamo em cima. Que lugar? Porra, pegou de mim, hein? Tem cara comigo aqui. Aqui, ô. Aqui na frente, aqui na frente. Ó, aqui foi. Boa. Aqui foi um otário já. Ó, o outro caiu aqui, ó. Porra, subiu, cara. Ele pulou de novo. Comigo, Luquinha. Ah, você tá embaixo. Dois, dois. Ixi, morreu. Nossa, que louco! Tá remobilizando. Muito bem. O que, viado? Um tiro bem na cara. Tiro na cara, morre, pai. Não tem como não. Não, foi o primeiro foi de testa. Foi nem de cara, foi de testa. Nossa. Ô, Gadenão. Ah, morri no drone. Tuturu. Não adianta ficar nessa treta, não. Tem caixa aqui esperando, meus amigos. Oxi. É, pegar a caixa e. Para de tirar pó, Guilherme. Tem uma coisa que me irrita muito. Morreu como, Rubens? Jenny Boys. Quem tava aqui comigo? Ah, acho que tem aqui. É. Manda junto. Manda junto, manda junto. Tem reforço chegando na área. Ah, tomei. Ele tá só. Gás se aproximando. Vem, ó. Ah, tá os três aqui. Um foi. Aonde? Ali não vai meio ali. Pegou minhas armas. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Preciso de médico calibre aqui.
Então esse aqui eu faço. Eu sou o gado da tua irmã, só fica lá vagabunda. Que isso, cara? Levei um. Levei um lá. Tem dois agora. É em cima? Lá embaixo no cantinho, lá embaixo no cantinho. O outro vai chegar lá por cima, Ah, três caras comigo. Comprei minhas costas. O Guilherme tá brincando, rapaziada. Que mancada, hein? Agora já era, perdemos o loadout. Forte abraço. Não, o Guilherme tá brincando, gente. É, né? Eu que tava batendo em você ali, né, ô bestão? Remobilizando, vai se vingar. A liquidação acabou, ajustando o preço. Tá fumando cigarro, Gabriel? Não é nada. Jesus, hein, tio? Vamos dar uma cuidada aí. Bora matar, bora matar, mano. Zero kill. Ah, tá foda, eu tô sendo escolhido pra morrer, o Guilherme tá brincando, usando meu corpo. É, né? É. Levem seu esquadrão pra zona segura. Caralho, que susto da porra, mano. Foda, ó, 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 os caras jogam o bagulho aqui, minha. O Gá, tem cara lá no fundo, Gá. Aqui, Lucão, ó. Inimigo chegando na aula. Aqui, Gá. O Gá desceu, mano. Tem cara vindo aí, ó. Tem um me mirando aí. Vai sentir do mercado aí, rapaziada. Sentir do mercado. Sentir do mercado, rapaziada. Vamos, calma, calma. Gabriel. Calma, filho. Parece dá um de malvadão aqui não, senão você já sai da partida. Ó. Oh. Rapaz, eu tô perdido aqui. Ah, maluco matou na coroeda! Moleque idiota, mano. Tá bravo? Nossa! Ah, mó mentira, mano. De dar água. Tá dentro d'água, mano. Tá dentro d'água. Não, tá bom, amigo. Você é um amigo. O esquema é você usar a sua vida e ir lá comprar os caras, viu? Eu acredito. Eu também. Dá pra comprar os dois. Junta o dinheiro aí, dá pra comprar os dois, fio. Dá pra comprar os dois, fio. Aí, Rondona. Ô, Shineborgs. Aqui, Shineborgs, ó. Ó, vai vir pro você, ó. Barquinho. É. Barqueiro, vai no barqueiro. Vai, faça sua conta aí, São Guilherme. Vem. Cara, deixa o cara mais. Compra. Compra. Ó o cara. Eu fiz a contenção, moreiudo, filha da puta. É
Mano, jogar com o Xeneborg é foda. Toda vez ele usa meu corpo, igual o Lucão. Ele. Morreu pra nada. É aquele que eu morro. Acredito, Lucão. Como? Mostra que você não tá no YouTube de brincadeira, Lucas. Vai. Não dá, viado. Vai, palhaço. Ele tá pra dar risada. Fazer conteúdo com nós. Não acredito, Gabriel. Aí.